Você sabia que Juiz de Fora tem alguns condomínios do programa social Minha Casa Minha Vida? Por isso, o Mosaico visitou alguns locais e te traz hoje ao bairro Sagrado Coração de Jesus para poder conhecer a rotina dos moradores do condomínio residencial Araucárias. Não saia daí, o Mosaico está apenas começando. E nós viemos até o Residencial Paraíso, no bairro Nova Califórnia, conversar com alguns moradores. Começa agora o Mosaico Especial Minha Casa Minha Vida. O Mosaico de hoje veio até o loteamento Parque das Águas para conhecer a história dos moradores do local. O residencial Parque das Águas foi construído na área da antiga fazenda Santa Cândida, nos entornos do bairro Monte Castelo. O local ainda não é reconhecido como bairro. Fabiano, como que você veio aqui para esse condomínio? Olha, minha vinda para cá foi uma vida meio tumultuada, porque eu morava numa casa muito boa, casa de cobertura, casa de dois andares. Só que nesse momento de 2010 para cá, a casa cedeu, aí eu vim aqui através da Defesa Civil. Fui contemplada porque a Defesa Civil que me escreveu no programa. As moradias foram entregues em julho de 2012 e são compostas por dois quartos, sala, cozinha e banheiro. E como que foi para você chegar aqui na primeira vez que você entrou e viu as casas, como seria? Olha, para mim que tinha saído de um pesadelo, porque foi uma coisa muito terrível que aconteceu comigo e com a minha família, foi um alívio. Saber que eu estava tendo pelo menos a segunda chance de ter uma residência própria para poder morar e crescer com os meus filhos. E você também é presidente da Associação de Moradores aqui do bairro, né? Como que foi esse processo de eleição? Foi através da Encasa que entrou juntamente no dia da escola de governo, que a gente foi lá para poder assinar uns papéis, umas coisas assim, as coisas burocráticas do programa Minha Casa Minha Vida. Lá mesmo, a assistência social falou quem queria montar uma comissão de moradores. Eu me interessei, falei, ah, não, eu quero sim. Aí fui para lá e se inscrevi para poder fazer parte da comissão. A gente, somos cinco só que ainda está ainda caminhando para poder tentar mudar a realidade daqui. Por isso que a gente ainda tem essa dificuldade de unir o povo, porque muita gente de muitos bairros, muitos níveis sociais, muito jeito de viver diferente, porque juntou tudo e colocou aqui dentro do empreendimento. Felizmente, eu posso falar com você que eu estou feliz. E Fabiana, quais são suas esperanças para o futuro do loteamento? Então, eu quero que a realidade daqui mude. Eu quero que, por exemplo, daqui uns 10 anos, o meu menino hoje que está com 8, tiver com 18, ele vira e fala assim: é, mãe, você lembra como é que era aqui? A gente olha uma foto, olha qualquer coisa assim na internet. Você lembra, mãe, como é que era aqui? Olha, melhorou, hoje tem isso, hoje tem aquilo. Eu quero isso, eu sonho isso, entendeu? É um desejo do meu coração. Virar um bairro, por exemplo, um bom pastor da vida, por que não? Por que não? Minha filha está formando, daqui 4 anos, 5 anos, ela virou advogada, por que que não pode ter um juiz, um promotor, um delegado saindo daqui, plantado daqui, dessa raiz aqui? Esse é o meu sonho. Esse é o sonho da Fabiana. Ana Paula, como que você se inscreveu no programa para vir para cá? Eu estava em casa, morava no bairro São Benedito. Foi já 2 dias antes do término das inscrições. Eu estava em casa, aí estava ouvindo a rádio e de repente passou o anúncio das inscrições. Aí eu me interessei porque a minha casa era um cômodo só, já com 2 filhos, era 4 pessoas. Eu fui no centro, levei os documentos que eram para levar, fiz a inscrição e fiquei na expectativa, né? Já faltando, assim, coisa de 100 casas para ser sorteado, já estava naquela agonia. Uma das coisas mais felizes da minha vida quando falou meu nome. Aí sim eu acreditei que meu sonho estava começando. E depois que você chegou aqui, você resolveu entrar para a Associação de Moradores do bairro, né? Como é que foi essa experiência para você? Quando nós fomos na escola de governo levar alguns papéis, perguntaram para as pessoas, né, quem queria fazer parte da associação, que até então não era uma associação, era comissão de moradores. Eu levantei a mão e fiz a inscrição. Aí, quando, né, as casas foram entregues, a gente foi naquele processo para poder montar a chapa, né, para montar a associação. Eu sou a primeira tesoureira, mas graças a Deus ainda temos 5 ou 6 pessoas que estamos correndo atrás de melhorias para o nosso bairro. E como que a escola chegou aqui? Eu até então trabalhei no, na construção da escola, eu trabalhei na construtora.
a melhor coisa que aconteceu depois da mudança foi a escola para a gente, porque muitas crianças ficou sem estudar, outras a distância era muito longa, teve crianças que tinham que subir e descer a pé debaixo de chuva, de sol muito quente, entendeu? Então, a escola foi um grande feito para a gente depois da mudança. Ana Paula, e dentro da Associação de Moradores, você teve alguma história que te marcou? Foi a festa da entrega do colégio. Foi uma festa bem organizada por nós, né, enquanto associação. O pessoal da Em Casa nos apoiou muito. Foi uma festa assim, boa mesmo. Ana Paula, e quais são suas expectativas para o loteamento daqui para frente? Eu acho que todo morador aqui quer o melhor. Igual, graças a Deus, nós já temos a escola, a creche foi inaugurada há pouco tempo. Igual agora, nós almejamos muito um posto médico. Advânia, quando que você resolveu se inscrever no projeto para vir para cá? Eu fui inscrita pela Defesa Civil, porque a casa onde eu morava caiu com as chuvas e eu fiquei desabrigada, morando no galpão. Advânia, e o que mudou depois que você veio para cá, de diferença, de onde você morava e para agora? É poder realizar meu sonho de poder mexer na casa, expandir, coisa que onde eu morava não podia, que havia restrições. Não era um local meu. Aqui é meu, aqui eu posso fazer mudanças, eu posso quebrar, eu posso construir, eu posso evoluir. Então a mudança foi boa. E para você, como é ter uma representação aqui dentro, que é a Associação de Moradores? Muito boa. A Associação de Moradores aqui é excelente. Às vezes a gente tem dúvida de algumas coisas que acontecem, então a gente recorre à presidente do bairro. Pardal, como que você resolveu se inscrever no programa? Tendo em vista que eu resido em Juiz de Fora há 40 anos e quando tomei conhecimento do programa do Minha Casa Minha Vida, minha esposa se dirigiu até o Espaço Mascarenha, quando estava naquele auge, e aguardamos o sorteio para ver se nós seríamos contemplados ao sorteio para aquisição da casa própria. E como foi para vocês chegar aqui na casa e começar a viver aqui mesmo, se adaptar ao lugar? No início, como toda implantação de qualquer bairro, loteamento, empreendimentos, existe os pró e os contra. E não saiam daí. Daqui a pouquinho, o Mosaico Especial Minha Casa e Minha Vida tem mais histórias para vocês. Barrama Centro, a mais avançada tecnologia em supermercado em Minas Gerais. Tá bom, vamos ficar. Ei, vem cá, Bruno. Onde tá de fora, Bruno?